Hoje é dia 27 de novembro, Black Friday aqui nos Estados Unidos, o feriado mais esperado de todos, com as melhores promoções. E a gente vai dar uma volta por Orlando pra ver o que tá valendo a pena comprar no dia de hoje. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal. Pra quem não me conhece, eu sou a Gabi e sim, hoje é dia de Black Friday. E gente, Black Friday já começa meio complicado, né? Eu tô até sem máscara ainda porque a gente teve que estacionar super longe. Estamos indo andando até o outlet, porque eu vou até mostrar pra vocês aqui atrás de mim, ó. Um pouquinho mais pra frente, Hugo, peraí. Ó, o Gustavo. Fila de carro pra conseguir entrar no estacionamento. E daí a gente já até desistiu, porque imagina, fila pra entrar no estacionamento, com certeza não vai ter vaga. Vai ficar lá dentro rodando 3 horas, então a gente parou num Publix que tem aqui perto, que eu nem sabia que tinha, e tamo indo andando. Vamos ver, daqui uns 10 minutinhos eu acho que a gente chega lá. Só pra vocês saberem, a gente tá indo pro Outlet Premium da Vineland, depois a gente quer passar no Walmart, quer passar na Best Buy, então vai ser um tour bem completo. Acompanhem a gente aqui, e agora eu vou colocar minha máscara aqui, daqui a pouquinho eu chego lá. E claro que você já tem que ir deixando o seu like aqui embaixo, né gente? Se você gosta desse tipo de vídeo, mostrando as promoções, os feriados aqui nos Estados Unidos, deixa o like. Se inscreve no canal, que é super importante, e claro, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, que tem 3 vídeos aqui sobre Orlando, Estados Unidos, por semana. E eu vou deixar já a pergunta do vídeo. Eu quero saber quem aqui já veio para Black Friday. O que que você achou? Deixa aqui nos comentários para mim. Agora bora lá. Chegamos, gente, olha isso, o outlet lotado como esperado. Como as lojas ainda estão com capacidade reduzida, tem muita fila na porta para praticamente todas as lojas, as mais populares, né? Então, ó, não vai ser fácil. Vocês estão vendo fila ali na frente, o sol tá difícil. Mas tem fila lá, fila aqui na América Eagle, fila aqui também. Cachorrinho no carrinho ali. Olha ali, que fofo. Não vai ser fácil conseguir entrar em uma loja hoje, não. Olha a Guess ali na frente, também tá lotada. Ixi, não sei como é que vai ser isso. Gente, eu fico chocada com esse movimento. Isso porque não tem turista, né? Eu já imaginava que ia estar bem movimentado. Mas quero saber se vocês também imaginavam que esse ano ia estar assim. Aqui a fila da Disney é um agendamento virtual, como tá escrito aqui, ó. Você dá o seu telefone e quando chega a sua hora de vir, eles te mandam uma mensagem. Então, gente, tá tensa a situação, viu? Olha isso. É gente pra todo lado. Fazia tempo que eu não vi o outlet assim. Achei uma loja que eu gosto e que tá sem fila, gente. A Papai. Eu falo pra vocês que não é muito comum o pessoal vir nessa loja. Então a gente vai ver, né, se tá com promoção. Olha, camisetinha mais básica. Tecido bem gostoso. Tá 3 por 10 dólares. Mas eu quero ver se eu acho a arara de promoção. Calça. R$9,99, custava R$19,00. Então 50% de desconto. Calça preta, calça jeans assim, ó. Bem legal, tem bastante variedade. Muita coisa com 30% de desconto. Mas 30% eu acho que era igual que tava no outlet. Só que aqui tem mais variedade, sabe? Tipo essa blusinha aqui, ó. Tava no outlet, como assim? No outlet não, no Florida Mall, no último vídeo que eu gravei. Mas ó, era 20, foi pra 15, agora tá 7 e tem mais 30%. Então realmente as coisas estão ficando com preço muito bom, sabe? Tá bem barato. Deixa eu ver essa daqui. Ó, mesma coisa, 7 dólares. Bem bonitinha. E aqui é tudo dividido por cor. Né? R$4,90? Uhum. Barato demais, né? Uma vez eu gravei um vídeo pra vocês aqui que eu comprei acho que 10 peças por R$40. Separei alguns vestidinhos só pra vocês terem ideia. Ignorem a música alta, tá, gente? Mas esse aqui, ó, bem rodado. R$15 e tem mais 30%, todo de renda, azul marinho. Esse aqui tá R$12 e também tem mais desconto. E esse aqui eu acho que eu tinha mostrado um igual ou muito parecido lá na loja do Florida Mall. Eu achei ele assim maravilhoso, longo. E ele era 46, foi pra 35, que eu acho que é o preço que eu vi lá. Aqui tá R$25,99 e tem mais 30%. Então eu achei que pra um vestido desse arrumado assim, dá pra ir num casamento, gente, é lindo. Esse aqui tá barato, gente, é um longo, olha isso. Ele custava R$19, tá R$10 e tem mais 30%, vai ficar 7 dólares um vestido desse. Vontade de levar um de cada fica como, gente? Acho que a gente devia ter um budget pra Black Friday, hein? Não foi planejado? Agora não foi planejado? Eu continuo aqui olhando as araras de promoção e, gente, a maioria das coisas tá 7 dólares. 7 fica R$4,99, tu falou, Gu? É. Essa daqui é uma blusa com renda de manga longa. Essa daqui é uma outra blusa mais social também. Olha isso, gente. Todas elas 7 dólares. Que loucura.
Quer dizer, que nem é 7, né? Que vai ficar 5. Deixa eu ver esse longo aqui. Dá uma ajuda aqui, Gu. Vamos ver se ele é bonito. É só tirar aqui. É um macacão, ó. Um macacão preto. Vamos ver o preço. 23, esse tá mais caro. Short jeans de 15 foi pra 10 e tem mais 30%. Gente, deixa eu ver isso aqui. Ah, é 25, achei que era 5. Mas é um vestido. Que mais que eu posso mostrar pra vocês? As calças, 10 dólares vai ficar 7 também. É de pirar. Uma das minhas calças pretas eu comprei aqui na Black Friday do ano passado, acho. 7 dólares. É a calça preta que eu mais uso, na verdade. Lembrando que tem provador, vocês podem provar. Olha, todas elas vão ficar 7, gente. 7 dólares uma calça jeans. É muito barato. Achei mais duas peças que não tinha como não mostrar pra vocês. Olha esse macacão. Por 7 dólares e tem mais 30%. Gente, custava 20. Olha que loucura. E esse shortinho, na verdade essa é a parte de trás, Virago. É um short saia branco. Tá 5 dólares e tem 30%. Vai ficar 3,50. São esses achados que eu gosto, tá vendo só? Tá parecendo uma missa aqui. Tá, né? Essas músicas de Natal. E esse vestidinho aqui, ó, 5 dólares, gente. Um vestido todo daquele caneladinho justo. Vai ficar 3,50 também. Saí da papaya e já cheguei na Pacsan. Pacsan é a loja favorita do Gustavo, inclusive a blusa que ele está usando é dessa loja. E ela tá com promoção compra um, tem uns 50%, ou compra um, ganha um. Às vezes tem compra um, ganha dois, é a melhor promoção. Aqui tá um, nego, hoje. Aqui atrás. Mas aqui é com 50. Tá, então a gente vai dar uma olhadinha na promoção lá do fundo. Eu já comprei 3 calças aqui por 7 dólares, as 3, gente, vocês acreditam? E nem era Black Friday, por isso que eu falo, Black Friday é bom? É, mas sempre tem promoção, independente da época do ano. Quanto que tá essa blusa, Gu? 16. 16, aí ganharia outra, no caso fica 8 dólares cada uma. Essa daqui. É. 16? Essa é 26. Aí tem que procurar, você paga a peça mais cara. Essa não é uma das lojas mais baratas. Realmente, assim, ó, a gente compra quando tem promoção. Mas bermudinhas, assim, ó, 45. Essa daqui tá 39. E daí acabaria ganhando outra. Então ficaria 20 cada uma. Mas não é muito barato. Aqui, calça jeans, 25. Aí já fica interessante, porque fica 12 dólares duas. Só que as calças da promoção normalmente não são as mais estilosas, as que o Gu mais gosta. É, 12 cada. As que o Gu mais gosta, porque elas não são tão justinhas embaixo, sabe? Elas são mais quadradas. Mas é questão de sorte, de procurar. Eu gosto das quadradas. Tu não gosta das quadradas? Ó, a gente achou uma outra bem bonita por 16 também. É, daí pegaria aí essa. Aí pegaria essa e a outra bege. Que é a da frente, eu acho. Essa aqui? É. Ó, é. Aí tipo, essas duas sairiam por 16 dólares. É um preço bom. É uma loja que tem uma malha muito legal gostosa. Dessas camisas aqui é o corte, né? É igual a que eu mostrei pra vocês do Gustavo, que ela fica mais... Peraí, que tá errado. Deu. Que ela fica mais arredondadinha assim embaixo, tá vendo? Ó. Elas vestem muito bem. Feminino, a mesma coisa. Compra um, ganha um e eu vou começar a procurar. O Gustavo disse que feminino tem mais promoção sempre. Vamos ver. Sim, é só olhar ali. Ah, eu já amei esse short por 19. Eu já quero. Porque eu ganho outro. Quem divide aí comigo? Quem compra o outro por 10? E olha ali, vira a câmera pra lá. Ah. Essa amarela compra um, ganha um. Ah, mas tem mais coisa. Um cantinho só. Entendi. Ele sempre fica revoltado com isso, vocês já sabem, né? E além da Pacsan, aqui eles também vendem outras marcas, tipo Fila, Guess, Adidas. Não tá o mais barato, tá? Tá 40 e poucos dólares e 30 e pouco essa blusinha. Ah, vê aí, tô abrindo aqui, 49 e a blusinha acho que é 36 da Guess. Então, acaba que ganha outra, mas mesmo assim tá carinho. Mas tem aqui, e aqui são umas coisas diferenciadas, sabe? Olha esses shortinhos aqui, que coisa mais linda. 39, 39. Olha aquele ali, com dois tipos de jeans diferentes. Essas blusinhas aqui são basiquinhas, mas eu gosto, 25. Então, com essa promoção de compra um, ganha um. E só pra não falar que eu não mostrei, Nike, como sempre, com fila absurda. Normalmente já tem fila na Nike. Hoje, então, gente, ela vira ali na esquina e vai. E pra ganhar 30% que tem sempre também. Exato, não tem diferença. É isso que eu não entendo. Gente, a Adidas é outra loja que tá com uma super fila. Eu vou mostrar pra vocês. Mas olha, tá com 50% de desconto. Esses dias, quem acompanha nossos stories viu que o Gustavo comprou dois tênis na outra Adidas da International Drive, né, Gu? Uhum. E tava com 60%, uma época normal. Então por isso que eu falo, não se iludam tanto assim com... promoções, sabe? Realmente tem, mas não é assim tudo. Olha a fila lá na frente, tá vendo?
aí dobra e vai pra lá, pra entrada. Então é por isso que eu sempre falo pra vocês, quando eu recebo mensagem assim: ai Gabi, eu vou em tal data, não vou pegar feriado. Ai Gabi, será que eu vou achar promoção em tal época? Sempre tem promoção, eu tô em outlet toda semana e sempre tem. Claro que no feriado costuma ter mais, todas as lojas têm promoções. Aqui atrás de mim, ó, Kate Spade, obviamente com uma fila enorme. Mas então não se preocupem, tá gente? Vocês vão conseguir encontrar coisa barata independente da época do ano que vocês estejam vindo. Por incrível que pareça, a outra loja que tá sem fila é a Tommy. E aqui ó, 70% de desconto, vamos ver quanto que vai ficar as blusinhas. Tudo uma bagunça já, né? 35, fica quanto, Gu? Vixe, essas são manga longa, tá, gente? Deixa eu fazer o cálculo mental aqui rápido. 75? 35 com 70%. 10 dólares. A loja, gente, tá praticamente toda com 50% de desconto, só que tem algumas partes que estão com 70. Por exemplo, essas polos aqui, ó, 45 dólares, 44, com 70%, vai ficar 13,50, é um preço bom. Esse modelo aqui é um tecido um pouco mais grosso, ele tá um pouco mais caro. 60 dólares, Gu, fica quanto? 60 com 70. 18 dólares, então essas polos aqui, ó. E daí tem que procurar, né, gente? Ó, essa daqui é 60, também vai ficar 18. O que tu acha de eu comprar umas pra mim, Gabi? Acho que não, né, Gu? Aqui eu acho que vai ter umas coisas baratas, hein, ó. 60, 89, caro, já achei caro. Mas enfim, vamos ver quanto que fica. 79, essa daqui, ó. Essa é 80. 80 com 70%. 24. Esses casacos aqui com 60% de desconto, tipo aqueles corta-vento, 150, e tem 60% off ainda. Camisa social tá ficando 21 dólares. Até que tá arrumadinha aqui essa parte ainda. Ó, várias opções. Cheguei na parte feminina e eu gostei dessa calça jeans aqui, ó, que legal. Ela tá custando 89, mas também tem 70%. Fica quanto, Gu? 27. 27? E daí tem várias opções, ó. Aí tem que ver de acordo com o tamanho que você gosta, do modelo e tudo mais. E a gente tá percebendo que tem coisa mais masculina na promoção. Essas aqui vão ficar 15, mas tá com 50% de desconto, ó. Achei esse macaquinho aqui uma graça, olha, achei bem fofo. Mas ele fica 30 dólares com 70%, ele custava 99, sim, ó. Carinho, né? Mas é bem fofo. É louco tu ver a força da marca, né? Tipo, a papai é muito mais barato e mais legal. Sim. Como é que pode, né? E esse suéter aqui da Tommy, R$19,99. Feminino também. Gente, então acho que já deu pra ter uma noção de como é o outlet na Black Friday, né? Agora eu tô até numa área que tá mais vazia, que não tem tantas lojas populares. Mas realmente, mesmo nesse dia, tem que comparar, ver o que que tá valendo a pena, pensa com calma. Não vai comprando, sair, comprar tudo na emoção, mas realmente tem muita coisa que vale a pena. Agora a gente vai sair daqui e vai pra próxima loja. Próxima loja não, né? O próximo local. Vamos ver se a gente vai no Walmart ou na Best Buy. Acompanha aí. Chegamos na Best Buy e, obviamente, o quê? Fila. Vamos ver quanto tempo vai demorar. Ela não tá tão grande, eu acho que vai ser até que rapidinho. Mas vamos ver, espero que valha a pena. Aqui a gente tá interessado em talvez comprar algumas coisinhas, né, Gu? Vamos ver, né? Qualquer coisa tem a Cyber Monday segunda também. É, também, que daí é promoção nos sites. Então vamos lá, gente. Entramos na loja, foi bem rapidinho a fila. E uma das coisas que a gente quer comprar, gente, é a GoPro. Eu tô em dúvida se a gente compra a GoPro 9, que tá 399, 400 dólares, ou essa Max, que tá 500. É, eu tenho que confessar que eu tenho que estudar e ver qual que é melhor. A 8 tá 299, fala que tá com 100 dólares de desconto, mas na verdade é só porque essa daqui foi lançada, né? Então sempre baixa o preço. 199 a 7 silver, 250 a normal e a 8 299, como eu falei. Isso aqui é uma coisa que eu tinha interesse em comprar também, tipo ring light assim, né? Tá 39, tá com uma economia de 10 dólares. Tinha um que tava com 25 e 25 de desconto, tipo 50%. Então, mas já acabou. Aí tem esse outro aqui que tá 39, 69. A gente tem esse microfone aqui, ó, que tá custando 99. Nossa, quase caiu. Pera aí, deixa eu botar ele aqui de volta. Só que agora a gente tá querendo comprar esse espelhinho aqui, ó, que isola barulho, né? Tá custando 29. Então a gente tá aqui na Best Buy comparando com o site da B&A de lá de Nova York, pra ver o que que tá valendo a pena. Mais uma coisa é isso aqui, o Gustavo já tá até com um na mão, tá 25. Eu achei que tá barato, Gu. Pois é, tô achando que esse tá valendo. Eu acho que esse tá valendo a pena comprar aqui. Então, nossa primeira compra da Black Friday, gente, vai ser isso aqui, ó. E pra quem não entende como é que é, ele é pra conseguir gravar e ele meio que se segura nos lugares, ó, assim, ó. E também pra segurar a câmera a gente ganha uma distância, então é bom.
E tá 25 dólares, o Gu olhou nos outros sites, tá bem mais caro dessa marca. Então a gente vai levar, primeira aquisição. Mudança de plano, gente, não era o mesmo, não é esse aqui que é 24. Ele foi procurar, falei com o vendedor pra ver se ele acha o de 24, esse aqui é 70 e poucos dólares. É logo, então, tava bom demais pra você. Tava, né, Gu? Agora a gente tá aqui comparando câmeras, porque a gente tem a G7X Mark II e a gente tava querendo trocar pela G7X Mark III, principalmente porque ela tem entrada pra microfone. Mas o Gustavo acabou de descobrir essa câmera aqui, que a gente não sabe qual é a diferença. Ela tá mais cara, ela tá 799 e a Mark III normal tá 649. Então, a gente tá tentando descobrir, mas pelo que tu viu, não tá compensando comprar aqui na Best Buy, né, Gu? Mas vale comprar na B&H? Que eles estão dando cartão de memória, eles estão dando algumas coisas junto, então acho que a gente não vai comprar aqui hoje nada, não. O que tá todo mundo querendo saber, né? Videogame, o Play 5, o controle tá 69. A gente ainda não viu o videogame, provavelmente não vai ter, deve já ter esgotado e também não entra na promoção, porque é lançamento, né, gente? Aqui na Best Buy, quando tem promoção, tá escrito assim, ó, tipo, economiza 12 dólares, que o preço era 60, tá 47,99. Um Lego de Friends. Esse aqui economiza 4 dólares e assim por diante. O Gu tá falando pra mim que deveria ser aqui o Play 5, então a gente já sabe preço. O modelo de mídia física é 500 dólares e o de mídia digital é 400. É isso, Gu? É, esse aqui na verdade não é mídia física, é todas as mídias. Tá, enfim. Completo, só digital. Só digital, 400. Mas tá vazio, como era o esperado, como é previsto. Olha o preço dessa TV aqui, gente, 40 polegadas. 139 dólares. Barato, né? TV normalmente já é uma coisa que é barata aqui. Na Best Buy também vende essa parte aqui de utensílios de cozinha, sabe? Tá 129 essa panela elétrica. Essa daqui tá 69. Air Fryer 69. Essa daqui é uma marca bem conhecida, eu acho que tá 89. Parece ser boa, então tem um pouco de tudo. Agora cheguei na parte de caixa de som. E olha só, essa daqui da Bose tá 79, custava 129, tá com 50 dólares de desconto. Tá bom também, eu vou mostrar a JBL antes da gente ir pra próxima loja. Olha só, essa daqui tá 29 dólares, economia de 40, custava 69, é esse modelo aqui, ó. Aí tem esse aqui que é mais tradicional, tá 69, sendo que o preço era 119. Essa daqui, nossa, tá com 60% de desconto, olha, 119, custava 109. Aí essa daqui tá sem desconto, essa tá 250 e essa última tá 150, economia de 200 dólares, custava 349. Saímos da Best Buy e acabou que realmente a gente não comprou nada, a gente tá muito em dúvida. Até vou pedir aí, não sei se vai dar tempo, mas ajudem a gente. Se alguém tiver uma G7X Mark III, comentem aqui embaixo o que vocês acham dessa câmera. Tão bem em dúvida o que a gente vai comprar, né, Gu? É, tá complicado, gente. É, mas agora a gente tá indo pro Walmart, que lá também parece que tem umas promoções interessantes. E é isso aí. Agora vamos lá ver se a gente finalmente compra alguma coisa na Black desse ano. Primeira promoção que eu achei, eu não sei nem se é Black Friday ou não, mas enfim, 50 dólares. E é esse carrinho aqui, ó. Também não conheço a marca, mas tá aqui em destaque, então deve estar barato. Olha isso aqui, tava 2 dólares, custava 10 na verdade, e já acabou praticamente tudo, mas são calças de criança de veludo, bem bonitinhas, sobrou pouquíssima coisa, só esses modelinhos aqui mesmo. Aqui tá falando que é promoção da Black Friday, ó, 328 dólares, essa TV da Samsung de 50 polegadas. Quem souber quanto está custando aí no Brasil, comenta aqui embaixo também que eu quero saber. Esse conjunto de ring lights também tá na promoção, R$36,88. Ah. Essa mesa aqui, gente, custando R$39,98. Ela é enorme. Olha isso, o pessoal tá aqui levando aqui na frente. Essa caixa de Lego aqui, gente, era 58 dólares e agora tá 30. 1.500 peças. Desconto bom. Ali na frente parece que tem mais, alguma coisa por 20 dólares. Vamos ver o que que é. Esse negocinho aqui de trolls pra pintar eles. Acho que é tipo de slime. E também tem... isso aqui é de pular, né? Eu ia falar que é patins, mas eu acho que é de... mas também tem. De saltar, assim. 20 cada um. Parece que tá 49 dólares a Instax, esse kit aqui, ó. Mas é a Instax 7, gente. Ó, 7S. Aquela que eu comprei a 11, eu falei pra vocês, né? Tem a 9 ainda no meio das duas. Isso aqui, ó, tava 18, mas já acabou. Acho que era isso aqui, ó, do Google. Esse forninho, tipo um air fryer, né? Era 120, tá 99. Isso aqui é uma coisa que eu tenho vontade de comprar e tá muito baratinho. Tá 8,96, é isso. E é pra fazer waffle, sabe? Pequenininha. Muito linda, ainda mais essa rosa aqui.
Olha isso. Eu quero. Esse jogo de panela também tá na promoção. E não é só panela, na verdade, né? Tá 79 dólares. Tem isso aqui também, frigideira, enfim. Vários itens. São 10 peças no total. Nessa época tem uns kits assim, ó. Tipo esse aqui, 15 dólares. Vem tudo isso aqui, são 37 itens. Mas isso não é relacionado a Black Friday. Isso é relacionado a Natal. Porque o pessoal compra pra dar de presente, sabe? Olha esse aqui de pincéis. Também tá 15 dólares, esse aqui tá 20, e daí por aí vai. Só que acaba que foge um pouco do tema do vídeo, né? Então por isso que eu nem vou focar tanto hoje, mas tem muita opção de presente. Mais promoção, R$6,75 esse kit aqui, ó, que vem 24 potes. E daí eles são desses tamanhos aqui que vocês podem ver, ó. Tem verde também. Acho que é barato, né, gente? 24 por 6 e pouco? Tá valendo a pena. Outra promoção, gente, olha só, roupa dessa marca aqui, ó, que é bem famosa, vende até no Outlet. E as camisas sociais estão custando 12 dólares. Mas ela não é tecido de camisa social, é moletom, logo vi, ó, tá vendo? Com capuz, assim, é uma jaqueta, na verdade. Deixa eu ver aqui do outro lado o que, que a gente encontra mais, ó, pra vocês verem como é. Tem uma aberta aqui. Esse tá 10 dólares, que é um pijaminha. Olha que graça, que tecido gostoso. Se a minha mãe tivesse aqui, ela ia pirar. Ela é doida do pijama. Olha, 10 dólares o conjunto. Bem baratinho. E tá lindo. Olha que graça pro Natal. Amei. E aqui tá 5 dólares. O que, que é isso? Ai, ai, calça. Calça daquelas de pelinho, sabe? Tem da Hello Kitty. Tem de Frozen aqui, será? Não, é bonequinho de neve. Aí ah, aqui dos ursinhos carinhosos. Tudo 5 dólares. Mas olha como já saiu bem, né? Aqui do lado, R$4,75. São o quê? Pijamas? É, são pijamas. Peraí que eu derrubei uma peça. Ai. Ó. Pijama infantil. Bem barato também o preço, hein? Normalmente eles vêm assim, igual a calça. Não, tem calça e tem pijama. Acho que é isso. Tá uma zona, né? Olha. Por isso que é bom vir mais cedo. Aqui, 12 dólares. E o que que é? Um conjunto de moletom, será? Acho que é, gente. Barato? Deixa eu ver aqui. Acho que é isso mesmo, ó. Vem a calça e o moletom. É um tecido daqueles mais geladinhos, sabe? Bem interessante, eu gostei do rosinha. Nossa, achei a área de promoção, viu? Porque olha aqui, vai até lá no final, tem muita coisa. Esse conjunto aqui, ó, 9 dólares pra menino, esse é infantil. Esses sapatos aqui, sinceramente, eu não acho bonito, mas ele é todo de pelinho assim por dentro. E tá custando 9 dólares aqui, ó. 9,98. Pijaminha infantil, R$4,75 da Peppa. Ó, que bonitinho. Também daqueles de pelinho. Aí aqui, calcinha, será? 9,47? Não gostei, não. Cueca masculina, 12 dólares. Três cuecas da Puma. Não sei se tá barato ou não, sabia? Vou perguntar pro Gustavo. Meia da Puma. Muita gente não sabe, mas aqui no Walmart também vende algumas marcas assim, ó. Seis pares. Estão custando 10 dólares. Fica menos de 2 dólares o par, um e pouco. É barato, né? Tem branca, preta e tem feminina também. A feminina são 3 pares. E daí tá custando 5. Metade do preço. Gente do céu, tô morrendo. Acho que eu vou ter que comprar. Olha esse pijama por 10 dólares. Olha esse outro. Gente do céu, que coisa mais linda. Olha isso, o preço original era quanto? Cadê? Pior que eu não achei, mas eu tô muito apaixonada. Achei essa meia da Puma pra quem gosta mais curtinha. Então tem de todos os gostos, sabe? 5 dólares, 6 pares. E ali na frente tinham 15 meias por 5 dólares. Eu mostrei nos stories, mas aí não é de marca. Então por isso que vai de acordo com o que você tá procurando mesmo. Pra vocês pirarem, eu acabei de achar o pijama do Jack também. Gente, que perfeito. E essas pantufas, gente, que coisa mais fofa. Eu amei. Estão custando R$9,97. Olha isso aqui, ó. Calça jeans, gente, por 7 dólares. Eu não sei se é infantil, eu tô achando que é, tô achando meio pequena. Mas de toda forma é barato. Aqui é masculina, de adulto, 12 dólares. E dessa marca aqui que é bem famosa de jeans. Essa é meia calça, são duas, daquela bem grossa, sabe? Tá custando 7 dólares. E ali tem alguma coisa interessante? O que é que tem ali, Gu? Não, demais. Meia. Meia também? Bastante meia, essas coisinhas assim na promoção. Gente, então essa foi a nossa Black Friday desse ano. Eu espero que vocês tenham gostado. Um tour pelos principais locais aí de compras.
A gente acabou não comprando nada, porque as coisas que a gente tá precisando comprar, a gente não achou promoções tão boas. Ainda tem Cyber Monday, então a gente ainda tá com a esperança de que na segunda-feira a gente consiga fazer essas compras. E eu quero saber o que vocês acharam. Eu acho que a gente tá um pouco acostumado, porque aqui nos Estados Unidos sempre tem muita promoção. Então a gente acaba que não sente tanta diferença. Mas eu quero saber de vocês aí do Brasil. Comentem aqui embaixo o que vocês comprariam e qual loja seria a sua prioridade número 1. Não esquece, gente, de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Ativa o sininho das notificações e, claro, deixa o seu like, né, gente, que não custa nada. Só clicar no botão aqui embaixo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!